Muito bem, meninos. Muito boa noite para vocês. Espero que todos vocês estejam bem. Antes de iniciar, vamos colocar nosso aviso de sempre. Então, as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Química Fundamental 1, facultando seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização dos seus participantes. Portanto, se vocês não quiserem aparecer na gravação, por favor, me avisem para que eu remova vocês da edição. Então, atendendo a pedidos, vamos fazer uma breve revisão em relação à distribuição eletrônica, porque também nós vamos ver bastante isso na aula de hoje, tá? Então, quando nós falamos de distribuição eletrônica, nós estamos falando de como os elétrons são colocados em função do subnível de energia. Então, quer dizer que nós temos vários elétrons dentro do átomo e a forma particular de que um elétron se comporte em relação ao núcleo atômico, nós chamamos isso de distribuição eletrônica. Repito aqui, o elétron, ele tem um comportamento extremamente complexo e é muito difícil colocar todas as suas propriedades numa única coisa. E convém que a gente observe o elétron como uma forma fragmentada. Então, em se tratando da distribuição eletrônica, vou colocar aqui o subnível de energia. Quando a gente fala de distribuição eletrônica, nós estamos falando, na verdade, de umas regras que saem da mecânica quântica e que a gente segue essas regras para que a gente possa entender como que os elétrons se comportam dentro dos átomos ou dentro dos elementos da tabela periódica. Sendo assim, quando a gente fala de distribuição eletrônica, nós estamos falando, né, como eu falei inicialmente, nós estamos falando de como que os elétrons se distribuem em termos de subnível. E como é que a gente observa esses subníveis, como é sempre um método que se repete ao longo do tempo. Quer dizer, é um método que sempre é reprodutível, sempre e dentro de determinadas condições nós conseguimos aí fazer a mesma distribuição e assim obter como, né, como nós vimos na aula passada, como que as propriedades periódicas se colocam, né? E assim a gente consegue obter, em termos de distribuição eletrônica, as famílias, os períodos da tabela periódica. Então, como é que a gente faz para determinar a distribuição eletrônica? Então, primeiramente, nós temos o elemento. Vamos pegar um elemento, por exemplo, o cálcio, né, que aqui tem forma Ca20. Então, como se trata de um átomo neutro, né, vamos considerar como um átomo neutro, então, o número de prótons é igual ao seu número de elétrons. Lembrando que o número de prótons sempre é constante. Então, o que vai variar aí é o número de elétrons. Então, estando o cálcio neutro, o que a gente vai fazer é verificar como que os 20 elétrons que estão na sua valência vão ser distribuídos dentro do seu núcleo atômico. E assim nós fazemos da seguinte forma: nós temos aquele triângulo que mostra os níveis e os subníveis de energia, e aí, para saber quais elétrons serão utilizados para a distribuição, a gente faz essa forma aqui. Então, a gente traça linhas a 45 graus e aí a gente observa onde que essa linha toca dentro dos níveis e nos subníveis de energia. E aí essa
direção mostra para a gente como que os elétrons serão distribuídos. Então, basta eu seguir o sentido das linhas, aí eu obtenho o quê? Então, a primeira linha é 1s2. A segunda linha, 2s2. A terceira linha, sempre da direita para a esquerda, 2p6, 3s2. E aí, você vai contar o número de elétrons, quando você achar que estiver perto do número de elétrons que está sendo pedido no item. Então, como aqui o cálcio é neutro, então nós temos 20 prótons, ou seja, 20 elétrons, porque o número de cargas positivas vai ser igual ao de negativas. Então, nós temos 2 com 4, com 6, 10, com 2, 18. Então, falta 2 elétrons para completar 20. E esses 2 elétrons vêm justamente do orbital... deixa eu ver se eu estou somando certo. 2, 4, 10... Não, falta muito ainda, né? 2, 4, 10, 12. Faltam 8 elétrons, né? Então, a gente vai distribuir ainda mais. Então, 3s2 é a próxima linha. 3p6, agora sim. Como agora temos 12 elétrons, com 6, 18, para 20 faltam 2. Então, a gente coloca como 4s2. Então, a gente sempre tem que ter em mente que essa tabelinha que a gente faz vai ser a nossa guia para fazer a distribuição eletrônica. Então, hoje nós vamos ver alguns exemplos de como que a gente consegue observar isso em cátions e ânions, porque nós temos dentro dos metais de transição algumas anomalias. A gente vai explicar isso daqui a pouco. Então, como também nós temos cátions e ânions, né, então esse número que fica bem aqui corresponde a um cátion ou a um ânion, a gente vai saber quantos elétrons saem ou entram na camada de valência. E como é que eu sei que é a camada de valência? É a camada mais externa, né, que é representada pelos os últimos números que estão na distribuição eletrônica. Então, nós temos 4s2. Então, o elemento termina em s2, é um metal alcalino terroso. Então, ele tende a formar cátions do tipo 2+. E aí, o que acontece? Removendo esses elétrons, fica 4s0. Isso que nós estamos fazendo, né, e a gente vai discutir daqui a pouco, é justamente, nós chamamos de regra de octeto para estabilização do elemento. Então, a gente faz a distribuição dessa forma. Então, sempre colocamos os níveis e os subníveis em ordem, sempre obedecendo o número total de elétrons em cada nível. Então, no nível 1 são 2 elétrons, no nível 2 são 8, no nível 3, 18. E a partir do quarto nível são quantos elétrons? 6, 2, 8, 32 elétrons, certo? Então, é assim que se faz a distribuição eletrônica. Se vocês tiverem ainda com alguma dúvida, vocês podem falar que a gente pode discutir isso depois da aula. Também, em relação ao spin. O spin do elétron significa dizer que ele vai rotacionar em torno de um eixo. Então, como é que a gente representa a rotação do elétron? Com uma meia seta para cima ou com uma meia seta para baixo. Então, o que vai acontecer quando nós temos dentro de um subnível atômico, como por exemplo subnível S? Então, vamos pegar aqui a distribuição do cálcio. A gente já sabe que já termina em 4s2. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Então, 4s2 é a camada de valência. Vamos aqui pegar os números quânticos da distribuição da camada de valência. Então, nós temos aqui o número principal, né, 4. O secundário, como é o S, ele é igual a 0. ml, como se trata de uma única caixinha que representa o orbital S, o número dele é 0. E nós temos aqui 2 elétrons. Então, como é que a gente representa esses 2 elétrons? Justamente com spins contrários, ou com as setas opostas, né? Então, sempre da esquerda para a direita, nós temos um elétron e 2 elétrons aqui. E o número de spin vai ser sempre aquele do último número que nós vamos distribuir. Então, o último número que corresponde ao último elétron da camada de valência que eu coloquei dentro do subnível,
que vai acontecer é que ele está com a seta para baixo. Então, significa dizer que, por convenção, nós colocamos o spin para baixo como menos meio e o spin para cima como mais meio. Então, o número quântico de spin é igual a menos meio. Se nós estivéssemos com 4s1, aí nós teríamos somente um elétron e o spin seria positivo, como está mostrado aqui. Então, formaria um monocátion. A distribuição seria no cálcio mais. Já no cálcio 2+, retirando todos os elétrons da camada de valência, nós teríamos 4s0 e o número quântico de spin estaria vazio. Portanto, ms seria igual a zero, porque não tem nenhum elétron dentro do subnível. Certo? Na aula de hoje, a gente vai discutir mais sobre isso. Então, como já no Ceará, vamos ter nervos e vamos discutir isso daqui. Então, hoje nós vamos falar sobre a relação entre a difusão eletrônica e a tabela periódica. Na aula passada, nós falamos um tanto sobre a distribuição eletrônica, falamos também sobre números quânticos, falamos sobre a regra do álfabo e falamos também sobre os elementos representativos da tabela periódica, que correspondem aos blocos S e P. Hoje, nós vamos falar, né, nós já falamos sobre isso dentro da aula passada, que foi a distribuição eletrônica. Veja que aqui estão os níveis e subníveis de energia, que correspondem justamente àqueles elétrons que nós distribuímos anteriormente. Então, a distribuição eletrônica aqui continua sempre da mesma forma. Nós vimos também que essas distribuições mostram como que os elementos se organizam dentro da tabela periódica. E hoje nós vamos falar justamente dos metais ou dos elementos que estão no bloco intermediário entre os blocos S e P, que são os blocos que representam os elementos representativos. Então, os metais de transição são todos os elementos que constam dentro do bloco D da tabela periódica. Então, o que significa dizer metal de transição? É aquele cuja distribuição eletrônica possui os orbitais D parcialmente preenchidos, que possam formar cátions com diferentes valências. Ou seja, quando nós estamos falando de valência, mais uma vez, estamos falando dos elétrons que estão mais distantes na distribuição eletrônica. Ou, justamente, é aquela região da distribuição eletrônica da camada energeticamente mais externa. Então, a depender do número de elétrons que existam nos subníveis de um determinado elemento, a gente vai perceber se há formação ou não de elementos com diferentes preenchimentos de elétrons. Nós vamos ver que isso tem um nome, que é justamente o número de oxidação. Então, como são metais, a característica desses compostos é que possuem boa condutividade térmica e elétrica, possuem alta ductilidade e boa maleabilidade. Boa parte desses metais de transição tendem a se corroer, ou seja, eles tendem a perder sua estrutura inicial de um metal puro e se transforma em óxidos, né? Quer dizer, produtos de corrosão, ou seja, produtos causados por uma degradação da sua estrutura inicial. Então, saindo da sua forma reduzida, quer dizer, da sua forma metálica, e forma aí óxidos desses metais, que é a sua forma natural. Nós temos exemplo da ferrugem, nada mais é do que o ferro em contato com o oxigênio atmosférico, formando óxido de ferro. E o óxido de ferro é um dos produtos de corrosão do ferro, não somente do ferro, mas todos os elementos, né, estruturais que são a base de ferro, como aço e assim por diante. Então, aquele pozinho marrom escurecido que você observa dos compostos possui aço, pode ter certeza que ele é um produto de corrosão à base de ferro. Também, dentro dos metais de transição, nós temos metais que resistem muito mais ao processo de corrosão, que são chamados de metais nobres. Mas a nobreza desses metais não se dá somente porque são mais difíceis de corroer, mas também porque eles são mais raros de se encontrar na crosta terrestre. Então, vocês estão vendo aí nessa foto, essa placa
de platina pura, nem é uma coisa tão alta assim, em torno de 99,9%, custa quase 700 mil dólares, certo? Então, uma placa que deve ter seus 4 ou 5 quilos custa aí quase 700 mil dólares, justamente porque o processo de obtenção de platina é extremamente complicado e certos metais, como mesmo paládio, ósmio e tantos outros, podem custar mais do que ouro. Então, ouro é um dos metais nobres, nós temos muitos outros metais nobres dentro dos metais de transição, e não se engane, o ouro é apenas um deles, não é o mais valioso, certo? Apesar de ser também valioso. Então, vocês estão vendo aí um gráfico de cotação que eu peguei desse site chamado Bullion Wallet, que fala justamente que é um site especializado em cotação de metais preciosos. Então, vocês podem ver aí que o quilo de platina está variando em torno de 39 a intervalo, né? De 39.162 dólares e 50 centavos até 39 mil dólares e 210 mil dólares por quilo. Então, imagina se desembolsar 40 mil dólares, nós estamos falando em dólares, né? Converter isso em reais, né? Na cotação que nós temos hoje. Então, quase 300 mil reais para a gente comprar um quilo de platina. Então, dá para vocês perceberem que não é brincadeira mexer com platina. Vamos aqui observar quais são as características eletrônicas dos metais de transição. Geralmente, esses metais de transição possuem distribuição que possuem orbitais d na sua camada de valência em conjunto com orbitais s. Tirando os elementos lantanoides, né, que começa com lantânio, e dos actinoides, que começa com actínio, que são justamente os blocos de metais do grupo F, os elementos que estão dentro desses intervalos de números atômicos são justamente os metais de transição. Dentro da tabela periódica, os metais de transição iniciam no quarto período e o primeiro elemento de transição é o escândio, número atômico lítio. Nós já vimos a estrutura eletrônica desse metal na aula retrasada, eu acho, quando eu mostrei para vocês, como está aí no slide à direita, como que é o orbital d desse metal, que é justamente seu metal, o seu elétron, né? Melhor dizendo, a sua camada de valência. Então, nós vimos que o orbital d, o subnível d, ele é capaz de receber 10 elétrons. E tal configuração eletrônica permite, de fato, criar cátions com diferentes valências ou números de oxidação ou NOX. Então, o que significa dizer um NOX? É justamente a carga do íon. Se for um cátion, o NOX é positivo, quer dizer, houve perda de elétrons, porque eu tenho menos elétrons do que prótons, lembrando que o número de prótons sempre é fixo. Se eu tiver menos elétrons do que prótons, então eu formo cátions. Se for um ânion, nós temos aí um NOX negativo, ou seja, o átomo recebeu elétrons e aí nós temos situação inversa, em que a camada de valência recebeu mais elétrons em relação ao número de prótons e sua carga total se torna negativa. Então vamos verificar, observando a distribuição eletrônica do escândio, quais são os possíveis valores de NOX para o escândio. Fazendo a distribuição eletrônica do escândio, nós temos 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d1. Então, o que a gente observa aqui? Nós observamos que nós temos 3 elétrons na camada de valência e que nós precisamos ter um critério para determinar como que nós conseguimos fazer ou supor quais são os possíveis valores de número de oxidação do escândio. E para isso a gente precisa saber de uma coisa chamada regra do octeto, que eu já falei para vocês no início da aula, e agora nós vamos destrinchar mais sobre esse assunto. Então, o que se trata o octeto? Como a gente precisa de uma referência para saber como que o íon é formado em termos de cátion de ânion,
a gente precisa entender o seguinte: como é que se dá a estabilidade dentro da tabela periódica quando um determinado elemento atinge 8 elétrons na sua camada de valência? E assim, o que a gente tem? Nós temos que o elemento está quimicamente estável e atingiu o octeto, porque dentro da sua camada de valência, a partir do segundo nível, nós temos 8 elétrons. E esses 8 elétrons completam a valência de qualquer elemento. Os elementos por excelência que possuem essa configuração são justamente os gases nobres. O primeiro deles é o gás de neônio, que tem o número atômico igual a 10. Quando a gente faz a distribuição eletrônica desse elemento, a gente percebe que quando nós fazemos a distribuição, a gente chega aqui na distribuição 1s2, 2s2, 2p6. Quando a gente olha na camada de valência, nós temos 8 elétrons de fato na última camada. Então, como são 8 elétrons, nós temos o octeto. E o octeto na valência do elemento, então ele é eletronicamente estável. Mais uma vez, nós estamos tratando de reações químicas, portanto, quando nós tratamos da reatividade química dos elementos, nós estamos falando de densidade eletrônica, seja para mais, seja para menos. Portanto, os cátions e ânions existem na natureza para que esses elementos sejam estabilizados de forma química ou quimicamente estabilizados. Então, vamos para o caso do sódio, que na verdade não é 10, ele tem um número atômico 11. E quando a gente faz a distribuição eletrônica do sódio, o que a gente observa? 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Então, o que nós temos? Nós temos duas situações. O que é mais energeticamente favorável? Perder um elétron do subnível S1 ou receber 7 elétrons de fora para preencher o nível 3 e atingir o octeto? Obviamente, como a natureza sempre tende à estabilidade, é muito mais fácil, é muito mais energeticamente favorável perder um elétron, porque em termos de energia é muito mais custoso preencher 7 elétrons, porque 7 elétrons terão que sair de algum lugar, e naturalmente é melhor perder um elétron do que receber 7. E aí, quando o sódio se torna estável, então ele perde esse elétron, possui o subnível 3s anulado, zerado, e finalmente o sódio se torna sódio mais, Na+, que é um cátion. E assim, a formação dos cátions e ânions depende, entre muitas coisas, como o átomo irá se estabilizar em termos energéticos. Então vamos observar o gráfico que nós vimos na aula passada do gráfico de Alphabell. Nós observamos que existem níveis de energia crescentes e que, quando distribuímos os elétrons, deixa eu mudar aqui de cor, quando nós fazemos a distribuição eletrônica dentro dos subníveis, a gente sempre percebe que nós temos uma certa proximidade entre os subníveis. Então, nós já fizemos isso na aula passada. E assim vai em relação aos outros subníveis. E aí, o que é interessante? Vamos aqui resumir os orbitais S, os subníveis SD, que também são os orbitais, tá? Então, aproximando, melhor dizendo, resumindo, os orbitais SD, a gente percebe de fato que existe uma proximidade muito grande entre esses subníveis. E isso vai ditar para a gente o que pode acontecer com o número de oxidação dos metais de transição. Porque, como as energias são muito próximas, a variação é muito pequenininha, nós vamos ter aí algumas coisas interessantes em termos de estabilidade. Então, voltando à questão, quais são os possíveis valores de nóx do escândio? Então, nós já temos aqui a distribuição eletrônica do escândio. Então, nós já vimos que na regra de Alphabell, então nós temos aqui que a energia é crescente.
Quando nós desenhamos os subníveis de energia, nós temos o orbital 4s e em seguida o orbital 3d1. Então, distribuindo normalmente 4s2, 3d1. Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos uma situação muito similar àquela do sódio. Então, o que é mais fácil? Preencher. Opa, preencher aqui o. Boa, faltou aqui umas coisinhas aqui no tal D. Agora sim. Agora sim, representamos o orbital 3D corretamente. Então, o que é mais fácil energeticamente? É preencher o nível 3D com 9 elétrons de fora, ou perder esse 1 elétron e assim estabilizar o átomo. Então, partindo do princípio da estabilidade energética, é muito mais fácil você perder esse elétron e aí nós temos um dos nox do escândio como sendo mais um. Então, o escândio pode perder um elétron no orbital D e se torna escândio mais. A carga final que sobra quando a gente faz essa análise dos elétrons é justamente o número de oxidação. Então, vamos remover esse elétron e aí nós temos que o orbital 3D se torna vazio. E vamos agora para o orbital 4S. Mais uma vez, nós temos a mesma situação. O que é mais fácil? Preencher com 10 elétrons na camada 3D, em se tratando de um cátion, ou permitir que o cátion perca mais esses 2 elétrons. É justamente que ele perca esses 2 elétrons. Perdidos esses 2 elétrons, o subnível S do nível 4 fica igual a zero, e aí soma-se uma carga perdida com outras duas cargas perdidas, e aí nós temos escândio 3+. Então, o outro número de oxidação possível para o escândio é justamente 3+. Mais uma vez, nós estamos fazendo a análise em função da distribuição eletrônica. E observe, quando a gente faz essa remoção dos elétrons, nós chegamos aqui no octeto. Nós temos 8 elétrons na camada de valência do cátion. Portanto, é de se esperar que o elemento escândio esteja estável tanto na forma mais 1 quanto na forma mais 3. Ao longo do curso, vocês verificarão que dentro da química de coordenação haverá um compartilhamento de elétrons do ligante, né, da substância que está reagindo com metal, e aí você pode ter outros tipos de configuração eletrônica, inclusive para formar outros tipos de números de oxidação. Mas vamos nos conter e mostrar como que a gente pode fazer esse tipo de análise em função da distribuição eletrônica. Escândio não, zinco. Agora vamos para um caso interessante que é o zinco. O zinco metálico é um metal que está à nossa disposição e que aqui ele também é um macronutriente. Então, algumas biomoléculas do nosso corpo possuem zinco na sua composição. Mas vamos ver aqui como é que a gente observaria o nox do zinco. Então, vamos aqui desenhar a energia crescente. Vamos aqui desenhar os diagramas de Alfvén. Então, nós temos o orbital 4s2, em seguida, o orbital 3d10. 1, 2, 3, 4, 5. Então, aqui é 3D, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, é de se esperar que o zinco, né, possua uma certa estabilidade em relação ao escândio e ao sódio. Então, o que vai acontecer? Espera aí que meu celular não está no silencioso. Agora sim. Então, como eu dizendo, é de se esperar que o zinco seja muito mais estável em relação ao escândio e ao sódio, porque eu já consigo perceber que existe uma certa estabilidade justamente nos subníveis de energia. Mas
O zinco se corrói também, certo? Mas é uma corrosão que é uma corrosão superficial que forma óxido de zinco. Então, aqui no Espírito Santo, uma coisa que eu já observei é, as casas eles têm uma cobertura metálica, né? Aquela cobertura metálica que fica por cima, né? Como se fosse ali um tipo de galpão. Aquelas chapas são de zinco, né? E vocês podem perceber que é um pouquinho esbranquiçado, né? E aquele esbranquiçado é justamente o óxido de zinco formado em contato do zinco em contato com o oxigênio. Então, como é que se formaria o produto de corrosão óxido de zinco? Como a gente pode supor, seria pela perda de elétrons da camada de valência do zinco. Aí eu pergunto, o que é mais fácil? Perder 12 elétrons, 2 do orbital 4s, 10 do 3d? Perder 10 elétrons do orbital d ou perder somente 2 elétrons do orbital s? O que é que vocês acham que vocês têm a falar sobre isso? O que é que vocês chutariam? Sejam sinceros, tá? Pode dizer. Eu acho que eu chutaria o 4S, 4S, por ser a última camada. Eu acho que seria mais fácil de perder. Não sei. Certo. Alguém mais arrisca um palpite? Ô Igor, eu não entendi você. Você falou, eu não escutei direito. Você podia repetir, por favor? Eu continuo te escutando. Você pode escrever no chat, please? Certo. Mais alguém? Mais alguém dá algum chute? Então, vamos voltar à questão. Quem respondeu acertou quem falou o orbital 4s. Por quê? Nós estamos falando de estabilidade. De fato, eu entendo aqueles que imaginaram responderam 3d10, porque isso aí teria uma estabilidade dentro do átomo, porque se a gente olhar para cá, ó, nós temos 8 elétrons, e perdidos esses 10, nós aí teríamos octeto. Porém, como toda regra possui uma exceção, o octeto ele é justamente quando nós temos 8 elétrons, mas nós também temos, lembrando, né, que a camada K são 2 elétrons, a camada L são 8 elétrons e a camada M são 18 elétrons. Então, o que acontece? Se eu tiro 2 elétrons do orbital 4s, o que vai acontecer é que. Deixa eu tirar essa anotação de antes. Então, o que vai acontecer? Opa! Então, o que vai acontecer é que eu vou remover os elétrons do orbital 4s e vai sobrar o quê? 3s2, 3p6, 3d10. Então, eu tenho quantos elétrons aqui na camada de valência? Eu tenho 18 elétrons. Colocando no diagrama de Alphabaugh, o que é que nós vamos ter? Colocando os outros orbitais, né? Então, nós temos 3s2. Já coloco os elétrons. 3p6. Então, 4s2 fica um pouco vazio. E aí entra, deixa eu apagar isso aqui. E vai entrar o 3d10. 10. Então, aqui é o orbital 4s, aqui é o orbital 3d. Porque o octeto agora, como nós estamos tratando o terceiro nível, não tem somente 8 elétrons, mas sim
18. E qual vai ser a forma mais fácil de estabilizar o zinco na sua forma oxidada? É justamente perdendo somente dois elétrons. Como nós vimos, os orbitais s e d são um tanto próximos entre si, em termos de energia, né? Apesar de próximos, quem é menos energético para ser perdido é justamente o 4s. Portanto, quando nós temos o zinco corroído, nós temos o zinco na sua forma mais 2, tá certo? Então, nós estamos aí falando de exceções à regra do octeto, tá? E o zinco, ele, para quem trabalha com eletroquímica, fala que o zinco é chamado de muito comportado, né? Porque o seu comportamento eletroquímico depende somente desses elétrons que estão aqui na camada 4s. Então, falei aqui da regra do zinco, aliás, da exceção do zinco, nós temos também uma outra exceção. Então, nem todos os elementos seguem essa lógica, porque nós temos aí o número de prótons que caracteriza a identidade do elemento. Portanto, quando os elementos se tornam mais pesados, existe um efeito, que é um efeito de blindagem, dos orbitais internos que afeta a distribuição eletrônica. E os orbitais semi-preenchidos conferem estabilidade ao elemento. Então, nós já vimos aqui uma exceção, já uma exceção à regra do octeto, agora de distribuição de orbitais que já são preenchidos. E agora nós vamos falar do rutênio, que é o queridinho dos inorgânicos, e agora em termos de metais semi-preenchidos. A distribuição eletrônica do rutênio, ela é um tanto sui generis, porque quando a gente coloca os orbitais de valência dele, ele é 5s1 e 4d7. Vamos agora observar como que essa distribuição é anômala, fazendo essa distribuição de duas formas. Da forma que é colocada pelo diagrama de distribuição eletrônica que nós aprendemos na aula passada e de como que é energeticamente. Então, nós temos orbitais 5s e 4d desenhados aqui. Vamos desenhar na seguinte maneira. Então, nós temos orbital 5s2, aí vamos preencher com orbital com 6 elétrons, orbital 4d. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, nós temos aqui essa distribuição, no caso, vamos colocar assim. Não estou enxergando breguetes. Acho que o mouse é melhor. Então, vamos colocar aqui como distribuição eletrônica comum. E agora vamos fazer a distribuição utilizando, né, a distribuição que é realmente observada para o rutênio. Então nós temos 5s1 e 4d7. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, por que que isso acontece? Porque, mais uma vez, nós temos aqui as proximidades de energia dos orbitais 5s e 4d, e porque experimentalmente, aí a gente observa que o rutênio, ele pode formar cátions do tipo 2+ e 3+. E somente o modelo distribuição 5s1 4d7, que é essa distribuição anômala, né? Então, vamos colocar aqui, distribuição anômala. É que permite explicar por que que o rutênio teria esse tipo de distribuição eletrônica, porque se fosse pela distribuição eletrônica comum, só teria um tipo de distribuição, que seria rutênio 2+. Porque, como nós temos estabilidade em orbitais semi-preenchidos, então, na verdade, nós temos nem somente o 2, seria rutênio 1 com rutênio 2, porque um dos elétrons sairia desse orbital aqui, nós então teríamos todos eles semi-preenchidos. E o segundo orbital e o segundo elétron sairia do orbital 5s também semi-preenchido, e aí nós teríamos algum tipo de estabilidade. Não é o caso, porque experimentalmente nós temos rutênio 2 e rutênio 3. Então, rutênio 2 significa que dois elétrons saíram desses dois orbitais
esses dois elétrons orbitais 4D. E o rutênio 3+ cai justamente na condição que nós vimos do zinco. Então, o rutênio 3+ permite que o elétron do orbital 5s saia para que nós tenhamos aí um nível semi-preenchido, que também dá estabilidade para o átomo na distribuição eletrônica. Então, o que a gente pode concluir? Quando nós temos os orbitais preenchidos completamente, né? Ou seja, quando nós temos, vamos pegar aqui um orbital P, né? Então, quando nós falamos de orbital preenchido, nós estamos falando dessa forma. Então, isso aqui são orbitais preenchidos. E quando nós falamos de orbitais semi-preenchidos, nós estamos falando disso aqui. Então, são orbitais semi-preenchidos. Quer dizer, são os orbitais que possuem apenas metade da sua capacidade de elétrons que estão preenchidos. Então, vocês verão isso com mais profundidade lá na química inorgânica. Então, é importante que você já saiba, então, desde já, que na distribuição eletrônica, dentro dos metais de transição, nós temos aí essas exceções. Nós temos outros elementos com outras exceções, como é o caso do paládio, que ele é muito semelhante ao zinco. Nós temos o caso da prata, que ele forma cátion Ag+, justamente pela saída desse elétron 5s1, porque nós temos todos os subníveis preenchidos, que sejam os orbitais D10 preenchidos, e também o cobre por conta da sua distribuição 4s1 e 3d10, que permite formação de cobre mais e cobre 2+. Portanto, a nível de exceção, nós temos aí essas peculiaridades da distribuição eletrônica nos orbitais dos elementos de transição, tá? Perguntas? Por favor, faça aí para nós. Mais uma vez, né? Eu repito sempre, se vocês tiverem se vocês não estiverem entendendo nada, vocês podem me interromper, me chamem aqui, que aí a gente discute, certo? Se não aqui, também nós temos o nosso Classroom, que a gente pode discutir por lá também, tá? Então, não se acanhem se tiverem dúvida, ou vocês podem entrar em contato comigo por e-mail, ou então vocês podem abrir a dúvida lá no Classroom, que a gente vai discutir também, tá? Então, vamos continuar. Muito bem. Então, nós já falamos dos elementos principais dentro da tabela periódica. Nós vimos como que os elementos se organizam em função dos seus números atômicos. E hoje nós vamos ver como é que a gente faz a leitura de um elemento na tabela periódica. Nós temos duas formas de exibição, que é essa daqui. Não existe uma regra, tá? Mas as mais comuns são essa daqui, que é uma forma chamada completa, e essa outra, que é uma forma resumida. Então, o que significa isso? Quando nós temos uma tabela resumida, mostra para a gente somente na coluna de cima, certo? Na linha de cima, nós temos as famílias, certo? Então, quando nós lemos de cima para baixo, nós estamos lendo uma família. Então, família 1 são esses elementos, família 2 são esses elementos, e assim por diante. As linhas nós chamamos de períodos. Então, são os períodos. E essas linhas horizontais mostram quais são os elementos. Nossa. Então, essas linhas horizontais, deixa eu colocar mais devagar, mostram para a gente
quais elementos participam desses períodos. Então, o primeiro período são esses elementos aqui. Esses outros elementos são desse período. E assim por diante. Então, os elementos que nós lemos de cima para baixo são as afamílias. Os elementos que estão da esquerda para a direita são os períodos, tá? E aí, quando a gente lê uma tabela periódica, o elemento de forma completa, nós temos o quê? Nós temos o símbolo do elemento que representa, certo? O conjunto, e nós já vimos, né, que um elemento químico, que nada mais é do que o conjunto de isótopos daquele átomo. Então, esse K maiúsculo representa o símbolo do elemento. Então, aqui nós temos o nome do elemento. Nós temos no canto superior esquerdo o número atômico do elemento. Nós temos no lado direito a distribuição eletrônica em níveis, quer dizer, então aqui está implícito que esses dois elétrons representam a camada K, esses oito elétrons a camada L, esses oito elétrons na camada M, e na camada N nós temos um elétron. Então, quando a gente representa os elétrons, então nós temos K2, L8, M igual a 8 e N igual a 1. Então, o que é que representa isso na prática? Representa a distribuição eletrônica em subníveis da seguinte forma. Então, K2 é exatamente 1s2. L igual a 8, 2s2, 2p6. M igual a 8, 3s2, 3p6. N igual a 1, 4s1. Então, nós temos o nível representado, o número quântico principal pela letra, certo? E nós temos a quantidade de elétrons representado por esse número aqui, que são justamente esses aqui. Então, nós estamos resumindo a distribuição eletrônica com esses números na distribuição eletrônica dos níveis. Muito bem. Então, nós temos o número atômico, o símbolo, a distribuição eletrônica, o nome do elemento, e falta mostrar esse aqui, que é o número de massa do elemento. Ou seja, quanto pesa esse elemento? Nós vamos ver em propriedades, quando nós falamos sobre reações químicas, das propriedades ponderais, nós vamos ver que essa quantidade é em gramas por mol, ou unidade de massa atômica. Então, se vocês lembrarem, quando nós discutimos sobre as partículas atômicas, nós vimos que o número de massa se dá pelo número de prótons e o número de elétrons do elemento. Então, esse número que está abaixo do nome do elemento representa justamente a soma dessas quantidades. E nós temos um número um pouquinho maior, com mais algarismos significativos, porque é necessário que você tenha muito mais esses significativos para que você possa ter mais precisão do tipo do cálculo que você tiver, né? Então, nós vamos ver tudo isso ao longo desse semestre. E nós vamos ver que isso possui uma unidade própria, que pode ser ou unidades de massa atômica, ou então mol, gramas por mol, certo? Então, essa é a representação mais completa que se pode existir. Há outros tipos de representação, mas eu acredito que convém saber primeiro essa, porque ela é a mais comum em todas as tabelas. E a representação mais simples é quando nós temos somente o símbolo do elemento e quando nós temos o número atômico. Certo? Então, hoje em dia fica muito mais fácil vocês saberem quais são
as massas atômicas ou as massas molares, né? Ou seja, a massa de uma das substâncias, porque hoje em dia já tem muita informação na internet, principalmente na Wikipédia, você também tem. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco uma tabela periódica aqui, né? Além da ptable.com, tem uma tabela que eu acho mais tão interessante quanto aquela, que é justamente da RSC, da Sociedade Real Química lá do Reino Unido. Então vocês estão vendo aí uma representação simplificada da tabela periódica. E aí vamos mostrar aqui um negócio que é bem interessante. Então vamos aqui copiar o link. Para quem tiver interesse, está aqui o link. Henrique perguntou uma coisa: de cada elemento só pode mudar o número atômico e sua massa, né? Exatamente. Exatamente. Então, cada quadradinho daquele representa um número atômico diferente, ou seja, um elemento diferente, certo? Então, vamos aqui para o site que eu mostrei. Então, aqui está uma outra representação de uma tabela periódica dinâmica. E nós temos as informações que eu acabei de falar para vocês, né? Então, clicando sobre o elemento, vai aparecer todas as informações químicas, né? Então, vai mostrar qual é o seu grupo, período, qual o tipo de bloco que ele pertence, número atômico, configuração eletrônica. Nós temos isótopos, né, do potássio. Nós temos, ó, o número de massa do potássio. Nós temos outras propriedades físicas, como ponto de fusão e ponto de ebulição. Claro que isso aqui está em inglês, mas vocês podem utilizar o Google Translate para traduzir esses elementos. E aí tem uma gama de informações que também vocês podem explorar. E o mais interessante de tudo é que existe um número de identificação desses elementos, que é o chamado ChemSpider. E aí, quando você clica nesse número de identificação, aí você chega num outro banco de dados que mostra uma quantidade, né, simplesmente alucinante de informações. Inclusive mostra quais seriam os nomes derivados que representam o potássio. Então nós temos em inglês, né, e por que possui a letra K se é escrito com potássio, né? É justamente por conta da sua origem latina, que significa kalium, né? Então esse kalium aí faz referência à composição de caules, né? Então, como a gente sabe que as plantas possuem diversos sais minerais e que são utilizados justamente para fazer fotossíntese, então se extraía do caule, portanto, o kalium, o sumo do caule, era a base para formar um tipo de álcool chamado potássio, né? Um álcali potássico. Então, o nome comum acabou se transformando no nome do elemento. Então, nós temos aí uma quantidade imensa de informações. Inclusive, vocês conseguem encontrar propriedades que são experimentais e até mesmo de propriedades que podem ser calculadas, porque existe aí uma colaboração do ChemSpider com vários laboratórios que fazem colaboração com química computacional. Então vocês podem fazer previsão de propriedades dentro dessas propriedades aqui, né? Então vocês podem verificar quais são algumas propriedades químicas que, evidentemente, nós vamos ter tempo ao longo do nosso curso, né, do curso de química, melhor dizendo. Que aí vocês podem, inclusive, utilizando qualquer uma daquelas ferramentas que eu já mostrei para vocês, ter alguma previsão de propriedades. Voltando à tabela periódica, né, inclusive ele mostra que você pode baixar isso para o seu dispositivo Android ou Apple, né, então você pode ter gratuitamente essa ferramenta, e aí você pode explorar à vontade. Então, inclusive, você consegue descobrir
qual foi a data de descoberta do elemento, inclusive quem isolou primeiro e algumas origens do nome, né? Mais uma vez, está em inglês, mas vocês podem utilizar o Google Translator para traduzir essas informações para português. Então, está aí uma ferramenta que eu acho fantástica em termos de conhecimento de química e eu acho que vai ser muito bom para vocês para o resto da vida, tá? Então é isso. Vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta, alguma coisa que vocês queiram saber? Fiquem à vontade. Professor, Diga, filha. quando você for colocar a aula lá no Class, você vai disponibilizar esse link? Sim, claro, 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 com certeza. Quando eu subir os slides, o link vai estar lá, tá? Ah, então tá. Valeu, Inclusive, obrigado. eu coloquei no chat agora. Obrigado. Nada. Alguma coisa, gente? Vamos continuar. Muito bem, andiamo. Então, pronto. Nós vimos como até o momento, né? Nós vimos a constituição do átomo, que tem prótons, nêutrons e elétrons. Nós vimos como se faz a distribuição eletrônica. Vimos as exceções a regra do octeto, nós vimos o que significa octeto, nós vimos como que nós conseguimos ler uma tabela periódica, né? Como identificar os elementos, né? Melhor dizendo, né? Para não ficar muito confuso, o que significam aqueles números dentro da tabela periódica, e agora nós vamos ver quais são as propriedades que regem a tabela periódica. Então, como nós já vimos, a tabela periódica, ela é definida em função da sua distribuição eletrônica. Mais uma vez, a gente consegue observar a tabela periódica em termos de bloco. Então, bloco S, bloco P, bloco D e bloco F, que são justamente as distribuições eletrônicas de valência desses elementos. Portanto, além de organizar os elementos químicos em função da sua distribuição eletrônica, a tabela também apresenta propriedades que dependem do sentido da tabela, né? Ou seja, nós temos propriedades que variam tanto nas famílias quanto nos períodos. Então, relembrando, as colunas são as famílias e as linhas são os períodos. Assim, quando acompanhamos os elementos nos períodos, temos aí diferentes distribuições eletrônicas, portanto, diferentes propriedades periódicas. Então, a primeira, né, e acho que é comum, nós já vimos algumas vezes isso na vida, é justamente a eletronegatividade. Como nós vimos, o princípio da reatividade dos elementos se dá pelos seus elétrons de valência, justamente com a regra do octeto. Se a natureza sempre tende à estabilidade, portanto, os elementos também tenderão à estabilidade por ganhar ou receber elétrons em sua camada de valência. A propriedade na qual o elemento pode receber elétrons é chamada de eletronegatividade. A escala que nós utilizamos até hoje e que é amplamente utilizada é a escala de Pauling. E o flúor dentro dessa escala de Pauling é justamente o elemento mais eletronegativo. Portanto, a nossa referência de eletronegatividade sempre será o flúor, porque ele possui na escala de Pauling a maior eletronegatividade. Então, como é que a gente percebe essa variação de eletronegatividade dentro da tabela periódica? Então, a tendência de aumento, né, ou de decrescimento, isso vai depender de como você lê a tabela periódica, vai ser da seguinte forma: se o elemento flúor, que é esse caboclo aqui, ele é o mais eletronegativo, portanto, se nós subirmos de baixo para cima nas famílias e da esquerda para a direita nos períodos, nós estamos aumentando a eletronegatividade. Portanto,
nos períodos da esquerda para a direita, das famílias de baixo para cima. E vamos aqui tirar uma dúvida, que é uma dúvida eterna, sobre os valores de eletronegatividade, né, dos não metais. Quais são eles? Flúor, oxigênio, cloro, nitrogênio, bromo, iodo, enxofre, carbono, fósforo e hidrogênio. Então, como é que a gente fazia lá no Ceará para a gente se lembrar dessa sequência? A gente utilizava a seguinte frase: Fortaleza, o clube nordestino brasileiro, importa seus craques para a Holanda. Então, cada inicial dessa frase corresponde exatamente a um elemento. Então, sim, o oxigênio ele é mais eletronegativo que o cloro, né? E sim, também, o cloro é mais eletronegativo que o nitrogênio. Não é o contrário. Não é aquela sequência Fon, blá, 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 mas sim flúor, oxigênio, cloro, nitrogênio e assim por diante. Sempre, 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 sempre calculado experimentalmente, comprovado e publicado, cloro é mais eletronegativo que o nitrogênio, certo? Então a tendência da eletronegatividade aumenta da esquerda para a direita nos períodos e de baixo para cima nas famílias, certo? Então vamos aqui para o exemplo que eu já mostrei para vocês, não custa nada repetir, sódio e cloro. Então, vamos escrever a distribuição eletrônica dos elementos. O sódio tem número atômico 11 e o cloro tem número atômico 17. Vamos considerar inicialmente esses compostos na sua forma neutra, portanto, o número de elétrons corresponde ao número de prótons. E aí, o sódio nós já vimos, distribuição 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Então, a distribuição termina em S1, então nós temos aqui um metal alcalino, que é justamente o sódio, né? O cloro tem número atômico 17, mais uma vez vamos considerar ele neutro, então o número de elétrons é igual ao número de prótons. Então sua distribuição será 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5, camada de valência, 3s2, 3p5. Então nós temos aí 7 elétrons na camada de valência. Então, percebendo a regra do octeto, o que é que a gente conclui? O sódio se estabiliza perdendo um elétron da sua valência e completa o seu octeto com um cátion. Melhor dizendo, como um cátion. Mas ele não completa o octeto por ganhar elétrons, mas sim por perder o elétron da camada 3s1. E aí o que acontece? Fica igual a 1s2, 2s2, 2p6, que é justamente a configuração eletrônica de um gás nobre, que é o configuração do neônio. Está muito claro. Então, é a configuração eletrônica, né? Então, é configuração eletrônica de gás nobre, que é justamente o neônio, que também tem essa distribuição. Já o cloro se estabiliza ganhando um elétron na sua camada de valência, e aí sim completando seu octeto como um ânion. E aí, quando você tem esse nível completo, nós temos 18 elétrons na camada de valência, que é justamente uma configuração eletrônica de um gás nobre, que é justamente o argônio. Então, percebam que a estabilidade ela vai estar sempre relativa, em termos eletrônicos, ao gás nobre. Então, se uma distribuição eletrônica atingiu a configuração eletrônica de gás nobre, então nós temos aí uma estabilidade em termos de distribuição eletrônica. E aí, o que a gente pode supor? O sódio metálico tem uma alta reatividade por conta desse elétron na sua camada de valência. E a coisa é tão impressionante que o sódio metálico em contato com o ar, ele fica esbranquiçado porque ele forma óxido de sódio, né? Então ele doa o elétron na sua camada de valência, no orbital S1, para o oxigênio, e aí ele forma óxido de sódio, que é uma camadinha branca que fica pela barrinha de sódio, né? E aí você precisa guardar o sódio dentro de um solvente que seja inerte, como é o caso ou de querosene ou de hexano, que são compostos apolares, não permite que haja penetração do oxigênio. Também não é possível guardar em água, né?
porque existe uma reação violenta com formação de gás hidrogênio. Daí eu já fiz esse experimento na minha época de estudante há 10 mil anos atrás. Então a gente percebia que o sódio começava a pegar fogo, que aquele foguinho ali nada mais é do que o gás hidrogênio sendo gerado, né? Nós vamos ver esse tipo de reação mais adiante. Então, essa reatividade se dá justamente por esse elétron de valência do sódio, né? Que está disponível para reagir com o que estiver na frente. Então, quando um sódio metálico é produzido, coloca-se imerso em querosene, né? Ou qualquer outro composto apolar para conservação. O contato com ar ou água pode desencadear uma reação química muito violenta e, claro, muito perigosa. O gás cloro também é muito reativo, porque procura se estabilizar reagindo com outros elementos para adicionar aquele elétron na sua camada de valência e assim se estabilizar. E quando nós juntamos essas duas substâncias altamente reativas, nós temos justamente a reação química propriamente dita. Ou seja, nós temos aqui um processo químico onde os elétrons são transferidos de um elemento para o outro, de modo que ambos estejam estáveis. Então, um está doido para perder elétrons e o outro está doido para ganhar elétrons, né? Então, a reação química que pode exprimir. Desculpe. Então, a reação química que pode exprimir esse fenômeno é justamente a reação de quem? Sódio metálico com cloro forma cloreto de sódio, que é o nosso sal de cozinha. E essa reação é uma reação que libera calor. Lá na termodinâmica, nós vamos chamar isso de uma reação exotérmica. Então, por isso que nós temos aí um foguinho gerado quando a gente coloca esses dois elementos em contato. E é isso que nós vamos ver agora no vídeo que eu separei, né, que eu achei muito interessante sobre esse Bregetz, que é a formação do cloreto de sódio. Então, deixa eu só preparar aqui, que é um vídeo em inglês, lá da Universidade de Berkeley. Então, achei sensacional. Deixa eu só aprontar aqui as legendas e a gente começa. Aqui selecionar português. Então, a via que é medinha. Vamos lá. We've asked Lani to demonstrate the formation of an ionic bond. In this case, the bond between sodium and chlorine in sodium chloride. So Lani's filled a beaker with elemental chlorine. That's chlorine gas, Cl2. It's a yellow gas. He'll also use solid sodium metal. Solid sodium metal is a shiny silver metal that's very soft. He can actually cut it with a knife. Sodium metal is very reactive. It will react in air and water, so it's stored under hexane. He'll pull off a small chunk and immediately store it under hexane while he prepares the rest of the experiment. Now, to get the reaction to go, he'll want to clean the sodium, make the surface very clean, and warm it slightly to help the reaction proceed. He'll do that by placing the sodium in a spatula and then warming it over a flame to clean the surface and to get the sodium warm enough to initiate the chemical reaction. Now, the reaction between sodium metal and chlorine gas proceeds, but we know the ionization energy of sodium is greater than the energy released, the electron affinity, when chlorine accepts electrons. So the reaction goes because the positive ions formed on sodium and the negative ions formed on chlorine are drawn together, a Coulombic interaction, to form an ionic bond. The formation of that ionic bond, plus and minus charges attracted together, releases energy, and that's the driving force for this chemical reaction. And you can see that it's exothermic. Energy's being released. Bright red glow typical of emissions from sodium. Now, the reaction between sodium and chlorine, of course, forms sodium chloride. We typically know that as table salt. And Lonnie's prepared some in advance. He has white table salt purified
that he can show us. There it is, purified in advance from Lani Laboratories. And Lani tells me the salt that he makes in Lani Laboratories is far superior to any salt that you can buy in the store. So what does he have to do now? Ah, Lonnie's going to demonstrate, clearly hasn't had his breakfast this morning, that Lani Lab salt, far superior to any salt you could buy in the store. Thank you, Lani, for that demonstration that sodium chloride, an important spice and food flavoring. And when you make it yourself, the satisfaction is so much more complete. Bem, claro que tem aí o fator piada, né? Quando o cara temperou o ovo cozido com com o sal que ele mesmo preparou. Mas eu acho que vale a pena a gente ver, né, que nós, justamente ao olhar a distribuição eletrônica dos elementos do sódio e do cloro, nós conseguimos prever que seria a formação de cátions e ânions que formaria, de fato, um tipo de reação química que liberaria calor, né? E a fumaça, né, mostra justamente que o vapor, né, que aqui é claro que nós temos outras coisas a considerar, como, por exemplo, o vapor de sódio, né? Então, parte do sódio ele se sublima. Então, nós temos aqui um pouquinho do vapor de sódio, né, ao redor da espátula, né? E o próprio cloro também, porque não vai ser totalmente reagido, né? Então, nós vamos ver isso quando nós estudarmos estequiometria. Então, nós vamos ver que existe uma quantidade que vai limitar a reação, que é justamente o reagente limitante. E, consequentemente, aquela quantidade que vai estar maior do que a menor, nós chamamos de reagente em excesso. Então, isso daqui é uma demonstração muito interessante que eu achei que, né, para demonstrar que de fato essa reação ocorre, nós tivemos sorte aí, nós temos esse tipo de reação, certo? Em relação à eletronegatividade, vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida? Além de dar fome, vocês têm alguma coisa a perguntar? Ótimo. Se vocês tiverem dúvida, falem, tá? Estamos aqui para aprender, inclusive eu. Ops. Bom, a próxima propriedade periódica é o que nós chamamos de raio atômico. Então, o raio atômico tem a ver com a distância entre o núcleo e a eletrosfera. E nós vamos considerar que o átomo seja uma esfera perfeita, para essa aproximação. Então, como a gente já supôs, né, como a gente já percebeu que a distribuição eletrônica que vai ditar como que os elétrons se comportam na tabela periódica, o número de elétrons na camada de valência influencia sobre o tamanho do átomo. Ou seja, por indução, a gente pode entender que quanto mais elétrons nos subníveis, maior será o átomo. Então, como é que a gente observa o raio atômico? Então, nós vamos considerar que cada átomo seja uma esfera. Então, aqui é o núcleo do átomo. E essa região externa ao núcleo é justamente a eletrosfera. Ou seja, a região onde ficam os elétrons. Então, considerando que um composto cristalino seja formado, ou seja, que tem uma estrutura química que possa ser reprodutiva em três direções, então, o que acontece é que a distância entre os núcleos, né, então nós temos essa distância aqui internuclear,
que também é um núcleo. Então, essa distância corresponde justamente à metade dessa distância. Portanto, a distância que corresponde ao diâmetro, né, porque nós temos aqui R de um lado e R de outro. Então, o que é a distância é 2 vezes o raio, e o raio é justamente a metade da distância. Então, quando nós dividimos por 2, o raio atômico corresponde ao raio entre o núcleo até a eletrosfera. Então, como é que a gente vê isso na tabela periódica? O raio atômico decresce de cima para baixo nas famílias e na direita para a esquerda nos períodos. Tá? Vamos ver aqui uma coisa interessante. Quando a gente tem o raio atômico em função do número atômico, a gente percebe que não existe aí um aumento linear, quer dizer, não existe aí um aumento proporcional. Então, o que a gente consegue observar é que a gente consegue perceber nessa linha aqui de cima, ó, aqui são os metais alcalinos, né? Lítio, sódio, potássio, rubídio, césio, frâncio. E embaixo nós temos os gases nobres, né? Que é o hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio e radônio. São esses aqui, ó. Então, por que nós temos aí essa repetição, né, periódica? Ou seja, entre períodos, né, de número atômico, nós temos essa repetição de padrão. Isso tem a ver, né, antes de continuar, se o aumento dos subníveis, nossa, do subnível foi de matar, né? Então é dos subníveis. Então, se o aumento dos subníveis, oxente, voltou lá para o começo. Então, se o aumento dos subníveis faz aumentar um raio atômico, por que então os metais de transição têm um raio atômico menor do que os metais do bloco S? A gente consegue perceber exatamente isso. Então, nós temos, a partir de número atômico acima de 11, que é a partir do sódio, nós temos os metais que são do bloco D, que é justamente essa região aqui no meio. Então, como é que isso acontece? Como o núcleo exerce uma força sobre a eletrosfera, o raio iônico dependerá dessa força para aumentar ou diminuir o seu raio atômico. Então, vamos aqui voltar para essa imagem. O núcleo, nós vimos, é composto de uma carga positiva, e a eletrosfera, como possui elétrons, possui uma carga negativa. Então, supõe-se que o átomo estável possui força positiva igual à força negativa. Então, vocês vão ver lá na eletrostática que a força exercida pelo núcleo, né, sobre o elétron, se está no equilíbrio, significa dizer que é a mesma intensidade da força exercida pelo elétron. Então, as forças se igualam. Quando nós temos um desbalanço dessas cargas, aí nós temos a variação do número, da variação do raio atômico. Então, se nós temos mais elétrons do que prótons, então nós temos aí o aumento dos subníveis, então o raio tende a aumentar. Se nós temos menos elétrons do que prótons, então a tendência é diminuir. Porque quando nós temos esse desbalanço de cargas, nós temos um desbalanço de forças, e vai tender para quem estiver em maior quantidade. Sendo assim, como o núcleo exerce uma força sobre a eletrosfera, o raio iônico dependerá dessa força para aumentar ou diminuir o seu raio atômico, como nós já vimos. Portanto, seria uma explicação, porém, existem subníveis que bloqueiam a atração do núcleo sobre a eletrosfera, que é justamente o efeito de blindagem. Né? Então, nós temos subníveis que permitem uma maior blindagem ou uma menor blindagem. Então, isso acaba interferindo justamente em como que a eletrosfera vai ser atraída ou não em relação ao núcleo. Portanto, existem subníveis que bloqueiam a atração do núcleo sobre a eletrosfera, mas outros acabam por diminuir o bloqueio e o núcleo atrai a eletrosfera para si. Logo, o aumento dos subníveis dentro de um átomo não necessariamente significa dizer que você possuirá um átomo muito grande. Então, como é que a gente sabe a ordem decrescente dessa blindagem? A gente pode representar essa blindagem justamente como um S maiúsculo, e a ordem decrescente é
S blinda mais do que P, que blinda mais do que D e que blinda mais do que F. Conclusão, a presença de subníveis D e F fazem diminuir o raio atômico. Por isso que os elementos D e F possuem um raio menor do que os raios dos elementos do sódio, né, dos elementos do bloco S. Então, nós podemos ver aqui, ó, então nós temos o potássio, que é da família 1, ou seja, termina em S2. E o escândio, nós vimos, termina em, acho que é 4S1, 3D2. Então, a presença do orbital D ou do subnível D no elemento acaba por diminuir a blindagem sobre o orbital S. Então, nós vai haver uma contração do raio atômico. Então, por isso que nós temos aí uma quantidade, né, o raio atômico do potássio é maior do que o do escândio. Consequentemente, se nós temos aí diferenças em relação ao raio atômico, nós também teremos para o raio iônico. Como os elementos podem perder ou ganhar elétrons na sua camada de valência, uma propriedade periódica derivada do raio atômico é o raio iônico, que corresponde ao raio do átomo com mais ou menos elétrons, ou seja, quando se torna um cátion ou um ânion. A formação de cátions torna o átomo do elemento menor por conta do aumento da atração nuclear sobre a eletrosfera. Ou seja, se nós retiramos elétrons da camada de valência, nós temos aí uma densidade de carga eletrônica menor. Portanto, a força positiva exercida sobre a eletrosfera vai ser maior e aí o que vai acontecer é que o raio atômico vai ser diminuído, ou seja, o raio iônico de cátions é menor do que o raio atômico do elemento neutro. A recíproca é verdadeira. Quando a camada de valência é preenchida com elétrons, as forças repulsivas aumentam e a eletrosfera se expande. Então, nós temos aqui um efeito contrário. Quando nós adicionamos elétrons à camada de valência, essa adição de elétrons causa repulsão dentro da camada e a força que o núcleo exerce sobre a eletrosfera diminui e o raio do ânion se expande em relação ao seu átomo neutro. Portanto, nós temos aí que os elementos que tendem a formar ânions possuem um raio iônico maior do que os seus elementos neutros. Então, nós temos aqui, né, que dos elementos do grupo 1, nós temos o lítio metálico, ele possui 104 picometros, né, de raio atômico. Quando ele forma um cátion, perdendo aquele elétron de valência, que é justamente o do nível, do subnível S1, ele diminui para 90 picometros. Por quê? Porque deixou de haver o equilíbrio de forças positivas e negativas, então existiu menos elétrons, portanto, o seu raio iônico diminuiu. Já para o outro lado, quando se trata dos halogênios, o flúor neutro, o flúor que não tem carga, tem um raio atômico de 71 picometros, e quando ele forma um ânion, né, que é justamente quando ele tem um elétron na sua camada de valência, e assim ele completa o octeto, ele expande o seu raio atômico até 119 picometros. Portanto, nós temos aí um raio iônico maior do que o raio atômico. Então, geralmente os cátions perdem, os cátions formam cargas positivas e diminuem o seu raio, enquanto que os ânions, de forma geral, recebem elétrons e aumentam o seu raio, certo? Então, como é que o raio iônico se comporta na tabela periódica? Aumenta de cima para baixo nas famílias e da direita para a esquerda nos períodos, tá? Alguma pergunta, dúvidas, questionamentos, por favor, façam para nós. Continuar.
E também nós temos, né, ainda falando sobre os subníveis de energia, nós temos a energia de ionização. Então, do que se trata isso? É a energia necessária para remover um elétron da valência do elemento no estado gasoso. Então, por que no estado gasoso? Porque assume-se que não há qualquer tipo de interferência interatômica, ou, em outras palavras, interações entre átomos, sendo somente alguma energia interna, alguma energia externa, como a luz, que vai reagir com os átomos e assim vamos ter a emissão desses elétrons na valência desses elementos. Então, a valência do elemento vai guiar a quantidade de energia necessária para que seja ionizado. Ou seja, dependendo das camadas que o elétron possa ser removido, nós podemos ter um aumento ou não da energia de ionização. A energia de ionização é mais comum aos elementos metálicos por se estabilizarem pela remoção de elétrons da sua camada de valência. Então, nós temos aí as energias de ionização em função do número atômico. Observem que as maiores energias de ionização são justamente os gases nobres, porque possuem distribuição eletrônica completa. Então, para remover esses elétrons da estabilidade desses gases, vai ser necessária muito mais energia do que, por exemplo, do lítio. Então, vamos observar aqui o hélio, que tem número atômico igual a 2, e o lítio, que tem número atômico igual a 3. Então, é muito mais fácil remover um elétron que precisaria algum tipo de 5 unidades de energia do que do hélio, que precisaria de 25 unidades de energia. Então, nós temos uma diferença de 5 vezes em relação ao hélio. E observem também que, ainda que tenhamos os gases nobres como ainda, digamos assim, os elementos com maiores energias de ionização, quando aumentamos o número atômico, nós temos aí uma certa diminuição em função do número de prótons, justamente por conta da contração que existe, principalmente a partir do terceiro nível. Então, o hélio a partir do primeiro, o néon do segundo, o argônio, terceiro nível. Quando nós estamos falando de quarto nível, que é o criptônio, nós estamos adicionando aí o subnível F. E nós vimos anteriormente que o subnível F não causa um efeito de blindagem muito grande. Então, por conta disso, há uma certa diminuição nas energias de ionização e, consequentemente, como os raios atômicos vão aumentando, ainda que haja essa contração causada pelo efeito de blindagem dos subníveis consequentes, o átomo é grande o suficiente, então você pode gastar menos energia. Então, nós temos, mais uma vez, comparando com o criptônio e o rubídio. O rubídio é um metal alcalino, então sua distribuição termina em S1. E o criptônio, ele é um gás nobre, então ele tem o subnível completo, né? Então, é 5S1. 2, 8, 18, 36. Então ele tem os orbitais do nível, né, assim, sem pensar muito em distribuição eletrônica, né? O nível 3. Então ele tem o nível 3 completo. 3PD10. Então é muito mais fácil a remover um elétron do orbital S1, que é justamente o orbital de valência, do que no criptônio, né, porque está completamente estabilizado no subnível, no nível 3. Né? Então, nós temos a diferença de 3 vezes. Né? Então, se a gente aproximar aqui para 5 unidades de energia, nós temos aqui aproximadamente 15 unidades de energia. Então, a diferença é de 3 vezes. E assim por diante. Então, é assim que a gente faz essa análise da energia de ionização. Como é que varia a energia de ionização? A energia de ionização é decrescente de cima para baixo nas famílias e da direita para a esquerda nos períodos. A propriedade oposta à energia de ionização é a afinidade eletrônica, ou seja, é a propriedade na qual existe uma energia liberada pelo elemento no estado gasoso quando um elétron é adicionado à sua valência. E como se trata de uma propriedade oposta à energia de ionização,
A afinidade eletrônica é uma característica dos elementos não metálicos, porque eles preferem se estabilizar recebendo elétron e liberando energia, do que absorver energia e liberar elétrons da sua camada de valência. Então, nós temos aqui o gráfico da distribuição da energia de ionização, da afinidade eletrônica, tá? Então, aqui é a afinidade eletrônica. Então, nós temos aqui o gráfico da afinidade eletrônica em função do número atômico. Então, nós temos aí que os elementos com maiores afinidades eletrônicas são justamente os halogênios, flúor, cloro, bromo, iodo e o astátio, justamente porque eles terminam a distribuição eletrônica em S2, NP5, que é justamente a distribuição eletrônica de um gás nobre. Vejam que os gases nobres sequer entram dentro dessa distribuição na afinidade eletrônica, porque, afinal de contas, eles preferem não receber esses elétrons e se tornar estáveis com a quantidade de elétrons que possuem, certo? Então, como é que varia a afinidade eletrônica? De cima para baixo, nós temos a propriedade decresce, né? Então, a afinidade eletrônica decresce de cima para baixo nas famílias e da direita para a esquerda nos períodos, tá? Dúvidas, gente? Vocês têm alguma dúvida, algumas perguntas? Alguma coisa que vocês queiram saber, fiquem à vontade. Tá certo. Então, se nós temos, né, para concluir, se nós temos as propriedades periódicas, ou seja, aquelas que dependem da distribuição eletrônica, né, dependem dos períodos da tabela periódica, então quais seriam, né, se a gente pensar logicamente, quais seriam as propriedades aperiódicas? São aquelas que não dependem da estrutura eletrônica dos elementos, né? Então, o que é que não depende dos elétrons de valência nos elementos? Justamente quantidades que dependem de massa, como, por exemplo, a capacidade calorífica, né? A capacidade calorífica nada mais é do que a quantidade de energia térmica para aquecer 1 grama de substância a 1 grau Celsius. Então, essa é uma propriedade periódica, aperiódica, certo? Então, ela cresce linearmente com o número atômico. Uma outra propriedade periódica é justamente a massa atômica ou o número de massa, que é justamente a soma dos números de prótons e nêutrons de um elemento. Então, necessariamente, se nós estamos aumentando o número de massa, ele vai crescer justamente com o número atômico. Então, isso se torna uma propriedade aperiódica, tá certo? Então, as propriedades periódicas são aquelas que dependem da estrutura eletrônica e as propriedades aperiódicas são aquelas que não dependem da estrutura eletrônica dos elementos, tá bom? E, na próxima aula, nós vamos falar, né, falando das ligações químicas, nós vamos falar da natureza das ligações químicas, vamos falar de ligações covalentes, ligações iônicas, vamos falar também de ligações metálicas e vamos fazer previsões da natureza das ligações químicas em função das propriedades periódicas dos elementos, tá? Então, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje, certo? Então, vou aqui interromper a gravação.